Ah, vamos ter uma mentalidade de startup, de testar rápido, fazer rápido, errar rápido. Tem uma coisa que é inegociável aqui. Eu não posso brincar e eu não posso errar com saúde alimentar. Se engana quem pensa que apenas startups e pequenas empresas são capazes de inovar. Há mais de 150 anos no mercado, a Nestlé é um exemplo de como uma companhia tradicional pode se reinventar em uma jornada digital. Carolina Sevesiu, que acompanhou essa trajetória de perto. A executiva foi responsável pela criação da área de inovação e novos negócios da companhia em 2014, implementando uma cultura mais ágil e iniciativas de inovação aqui dentro da Nestlé. Hoje, ela lidera um time com mais de 15 pessoas focadas em novos projetos. A área de transformação digital na Nestlé, ela tem 1 ano e meio, é uma área relativamente nova aqui dentro da companhia. Ela veio de uma junção de 2 áreas e uma construção de mais 1 área. Então, a área de transformação digital na Nestlé, eu tenho uma área de inovação, que veio do hub de inovação, que estava muito pautado em produto, aonde a gente entendeu que a gente precisava dar um saltinho a mais e colocar foco muito mais em novos modelos de negócio, em experiências com muito tecnologia por trás. A outra área é a área de vendas digitais, onde a gente tem B2B, B2C e o que a gente está chamando aqui de Food Aggregators, que são Rappi, James, iFood, etc. É uma área que tem uma liderança desses 3 pilares, como eu falei para vocês, mas que orquestra muitos projetos que o que a gente está entendendo que é across a companhia, que vão desde supply até RH. E a gente entendeu que a área não deveria ser de business, que a área era muito maior do que business, que o que estava acontecendo lá fora é uma nova maneira, uma nova mentalidade de se consumir, de experimentar marca, produto, modelo de negócio. Porque a área de inovação, por exemplo, ela trabalha com sprints de 100 em 100 dias. De 100 em 100 dias, eles têm que dar solução, apresentar o projeto e, o mais importante também, entender quando o projeto não está indo para frente e desplugar esse projeto. Então, ela tem muita velocidade, muita agilidade, muita autonomia. Dentro de uma empresa como a Nestlé, quando a gente fala, ah, vamos ter uma mentalidade de startup, de testar rápido, fazer rápido, errar rápido, tem uma coisa que é inegociável aqui. Eu não posso brincar e eu não posso errar com saúde alimentar. Então, isso é inegociável. Então, a gente adaptou, por uma questão de valor e princípio aqui dentro, qual é essa mentalidade. Mas sim, é uma área que trabalha muito agilmente, colaborativamente. Meu time é bem diverso e misto. Eu posso dizer que eu tenho quase 50% de pessoas que já estavam aqui dentro da Nestlé e 50% de pessoas que vieram de fora. Então, são pessoas também com background bem diferentes. Eu tenho desde engenheiros até biólogos trabalhando comigo. Então, é uma área bem diversa. Hoje, dentro da área de inovação, o que a gente fala, a gente fomenta e a gente tem uma área de Open Innovation. Então, eu tenho uma pessoa que só cuida de Open Innovation, que é esse relacionamento com as startups, mas não é só relacionamento, porque a gente usa isso de 2 maneiras. Uma é eu fomentar e trazer a cultura aqui para dentro e outra é geração de negócio mesmo. A parte de intraempreendedorismo, como eu falei, a gente tem toda a rede e a gente tem todos os colaboradores com possibilidade de acelerarem projetos. Eu tenho uma outra área, que é uma área que desenvolve novos modelos de negócio. O papel da tecnologia é fundamental, mas eu acho que mais importante, a gente precisa entender que tecnologia é um enabler, não é a tecnologia pela tecnologia. Então a discussão, puxa, Carol, eu quero ter um chatbot para minha marca. Por quê? Por que ele vai funcionar para você? Qual é o propósito disso? Você entende que isso, na verdade, é um asset digital da sua marca? E que você vai ter que gerenciar isso, porque isso é um contato direto com o seu consumidor. Então, esse tipo de provocação a gente traz também. O que foi importante durante toda essa trajetória e continua sendo é resiliência. Você entender, sim, que muitas vezes você é um anticorpo dentro da organização, ainda mais uma organização do tamanho da Nestlé. Entender que alinhamentos são importantes. Entender que a gente precisa sim de quick wins, então uma área de informação, ela precisa gerenciar muito bem as expectativas, né? Com o gestor, com colegas, enfim, com o time também. Muita transparência, porque você imagina você montar uma área e você conseguir um espaço para o seu time dentro de uma área que não necessariamente as pessoas entendem aquilo que você faz.
Então é extremamente importante ver como essa evolução vem se dando, desde da provocação do empreendedorismo, desde o reconhecimento do ecossistema da rede aqui fora, quando a gente está falando com startups também, onde a gente já é reconhecido como uma das empresas que tem muita profissionalismo ligado com as startups e scale-ups. Então você vê uma área do departamento jurídico trabalhando com uma startup, é extremamente gratificante. Então na hora que eu olho para trás e vejo que hoje eu tenho um contrato, eu tenho um modelo de pagamento, né, segmentado por startup scale-up, para mim isso já mostra como que a companhia vem evoluindo ao longo do tempo.